Bom dia pessoal, estou aqui para mostrar a vocês mais um vídeo, certo? Desta vez galera, é a pedido aí da live de ontem, valeu? Então vai ter vídeo como sair rápido em cruzamento, como sair rápido em cruzamento com ladeira, como virar o volante para não comer faixa, não entrar para a mão contrária, valeu? Então vou mandar um salve aqui para todos os inscritos que me pediram esses vídeos aqui, valeu? Salve para Dilso, Elayne, Ailton, Léo de Serra e Madalena e Sabrina. E a gente fala o que agora, Yuri? Solta a vinheta! Pronto galera, é o seguinte, eu vou fazer aqui com o carro parado, depois vou fazer em movimento todos os vídeos que eu falei aí, valeu? E alguns a mais que eu não citei. É o seguinte, como virar o volante. Vamos segurar aqui na posição 9,15, né, como a galera fala aí. E tem muita gente que pega, que quando vai fazer uma curva à direita ou à esquerda, pega e faz isso aqui, galera, ó. Isso aqui não vale, galera, ó. Aí depois tenta mexer pra cá. Isso aqui tá completamente errado, porque se você cruzar os braços, não vai conseguir virar o volante. Aí vai fazer uma curva bem aberta à direita. Valeu? Não vai conseguir virar. E aí vai ficar cruzando os braços, ó. Pegando aqui e tentando fazer isso aqui, ó. Ó. Fazendo isso aqui e fazendo isso aqui, ó. Não pode. Então o que é que vai fazer? Vou fazer aqui de novo, ó. A forma correta é assim. Tá aqui 9,6, né? Um exemplo. Então vou virar pra direita. Empurra com a mão esquerda até um ponto que você acha que sua mão não vai mais, ó. Solta a mão direita, joga pra cá e puxa, ó. Ó, dessa forma, ó. Vai voltar pra esquerda. Vira o volante para a esquerda, pega aqui, solta e vai sempre assim, ó. Tá vendo? Catando o volante, ó. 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 Faz um pouco mais rápido. Ó. Dessa forma aqui, galera, ó. Uma mão por cima da outra, valeu? Por cima da outra que eu falo é o seguinte. Tá puxando aqui, ó. Joga por cima dessa, ó. E puxa, solta. E vai indo assim, ó. Tá vendo? Ó. De novo. Preste atenção no movimento das mãos. Só de vocês verem o movimento das mãos, você consegue fazer. Aqui, ó. Valeu? Agora eu vou fazer em movimento aí para mostrar a vocês como fazer, valeu? Pronto, galera. Pisei na embreagem, coloquei a primeira, desci a trava, pisei no freio, sinalizei para a esquerda, soltei o freio, soltei a embreagem, porque tem uma descida aqui. Desliguei a seta. Acelerei um pouquinho, pisei na embreagem, joguei uma segunda. Duas mãos no volante, ó. Preste atenção como tá, valeu? Passei direto aqui, olhando o cruzamento. Agora lembrando que no exame tem que parar em todos os cruzamentos. Embreagem, terceira. Voltei pro volante. Aí tem um cruzamento aqui. Aliviei no freio, embreagem, joguei uma segunda. Ó, vai ter um cruzamento aqui que eu vou ter que parar e sair rápido. Esse vídeo aí fica pro inscrito que me perguntou. Valeu? É porque é muito nome, pra lembrar assim é complicado. Acho que é Adilson, né? É, aquele cruzamento ali. Sinalizei pra direita, aliviei no freio, embreagem segunda. Continuei freando com o pé na embreagem, parei primeira. Aí eu vou sair rápido, presta atenção, ó. Eu tiro o pé do freio, galera, ó. Segura o freio aqui, um exemplo, se tiver ladeira, né? Pronto, aí vem gente ali. Tira o pé do freio, acelera e vem folgando rápido. Agora, soltou completamente. Pode vir soltando rápido e acelerando. Agora só não pode soltar de vez. Você tem que soltar e depois ficar parado até andar 1 metro. E depois soltar o resto. Rápido. Sinalizei pra direita. Vou fazer mais aqui pra vocês entenderem, viu? Vou entrar aqui à direita, ó, ó como é que vira o volante na curva e desfaz. Valeu? Presta atenção como é que vira o volante. Pronto, aqui tem uma ladeira. Aí eu pisei na embreagem direto, controlei a minha embreagem direta, ó, sem freio, e tô esperando o carro vir ali. Nesse movimento que eu vou fazer, vocês vão ver como vira o volante para a direita e como sai rápido. Ó, a direita tem que virar mais o volante, a esquerda tem que virar menos o volante, certo? E esperar o carro fazer a volta. Eu tô aqui na minha embreagem direta, né? E vou sair rápido. Tá parado já no ponto, eu vou fazer o quê? Acelerar o carro e folgar a embreagem um pouco mais rápido, virar o volante, ó, esperar fazer a volta e desfazer o volante. Segunda. Beleza. Aqui é uma descida, então é mais fácil sair. Sinalizei para a direita. Freio, embreagem. Primeira. Ó, ó como é que vai virar o volante para a direita. Como é uma descida, eu solto o freio, o carro anda. Eu venho soltando a embreagem, acelerando. Viro o volante, espero o carro fazer a volta e desfaz, ó. Segunda. Eu vou subir a ladeira de novo ali para vocês verem, galera, como é que faz. Vou parar nesse cruzamento, outra curva à direita, é o mesmo lugar, eu tô só fazendo uma volta. Parei, botei a primeira. Como é que sai rápido? Acelera o carro e vem folgando a embreagem rápido, sem medo, tem que treinar. Pronto, solta e acelera e vira o volante, ó. Espera fazer a volta e desfaz. Segunda. Terceira. Vou entrar à direita aqui. Observe como é que eu viro o volante, galera. Freio, embreagem. Segunda. Ó, vira o volante e olha pra frente, pra onde o carro tá indo. Agora eu vou fazer uma curva à esquerda. A esquerda tem que ser aberto, então vou virar menos o volante. Parei de novo aqui na ladeira, ó. Freio, embreagem. Botei a primeira. Dessa vez eu vou fazer uma minha embreagem programada. Folguei a embreagem até tremer. Soltei o freio, o carro ficou parado. Acelero o carro. Olho lá pra frente, lá o meio fio aberto, seguindo a minha mão direita. Eu vou entrar aberto. Pronto, aqui ó, soltei e acelerei. Deixa fazer a volta, ó. Vira menos o volante. Tá vendo? Eu vou direto agora. Joguei uma segunda, eu ia entrar direito aqui, mas o cara parou todo errado. O motoqueiro ali. Ah, e tem um vídeo também como é que faz a subida aí no... Vou entrar direito aqui. A subida no engarrafamento, né? Subir no viaduto no engarrafamento. Terceira. Ó, aqui é uma subida, não é muito alto, mas eu vou fazer logo aqui. Ah, não. Tem uma rua ali que eu posso estar fazendo pra vocês. Vou parar aqui no cruzamento, freio, embreagem. Botei a primeira. Olhei por dois lados. Vou sair rápido no cruzamento, ó como é que faz. Solta o freio, acelera e folga a embreagem, ó. Segunda. Terceira. Então vocês verem que não precisa andar muito para poder passar a marcha, né? Acelerou forte, pode passar. Vou parar em outro cruzamento, tem que sair rápido. Vou fazer uma curva fechada, apesar de ser uma mão única, né? Pronto, aí vem gente ali, a preferência deles. Parei o carro. Vou sair aqui agora, ó. Soltou de rápido, acelera em segunda, já passa logo a marcha. Terceira. Quarta. Sinalizo para a esquerda, olha se tem gente, muda de faixa. Tem uma ladeira aqui que eu vou fingir que é um viaduto. Valeu, galera. Vou fingir que é um viaduto e os carros estão devagar na minha frente. Freio, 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 ó, só freando. Terceira. Continua freando. Segunda. Solta a embreagem, ó. Vai virando o volante aberto, ó. Pronto, eu vou, por exemplo, aí vou devagarzinho. Embreagem primeira. Pronto, os carros tá devagarzinho, ó. Liguei até o alerta aqui, ó, pra galera passar, não pensar que eu tô enrolando. E tô na primeira aqui, galera, ó. Se o carro parou na minha frente, ó, piso na embreagem direto. Andou mais um pouquinho, vou folgando a embreagem, ó, e acelerando. Parou de novo, embreagem direto. Vou folgando um pouquinho e acelerando. Pronto, só isso, galera. Se o carro parar completamente, você pode parar com o freio e fazer uma embreagem programada. Valeu? E como é que passa a marcha na subida? Pronto, eu vou parar de novo aqui. Vou parar. Botei uma primeira. Pronto, aí eu vou sair, né? Folgo a embreagem até o pedal tremer, para o carro não voltar para trás. Solto o freio, acelero o carro. E vai soltando gradativamente. Acelera o carro, solta o acelerador, embreagem segunda. Tem que ser rápido no pedal, ó. Solta o acelerador, embreagem terceira. E solta rápido o pedal. Agora, é rápido. Não é de vez, galera, é diferente. Tem a diferença entre rápido e de vez. De vez é você passar a marcha e fazer isso, ó. Soltar a embreagem de vez. E rápido é você vir soltando gradativamente. Ó, passou e vem soltando gradativamente. Não pode soltar assim não. Se soltar assim, o carro também vai fazer isso. Ele vai dar um tranco, entendeu? Então, do jeito que você soltar a embreagem, o carro vai se comportar também. Então, tá subindo a ladeira, tem que soltar a embreagem rápida. Só não pode soltar de vez. Vou dar uma parada ali, né? Aí, ó, já passei a segunda. Vou dar uma parada ali pra terminar esse vídeo aqui. Ó, o cara jogou na frente, ó. Segurei aqui, ó, segurei. Pronto, embreagem. Vou descer devagarzinho aqui no buraco aqui. Pronto, sinalizei pra direita. Joguei uma segunda já, ó, na subida. Pera aí, não, não. Vou mais pra frente. Vou mais pra frente, que aqui tá complicado. Pra encerrar esse vídeo. Pronto, vou aproveitar, galera, vou estacionar entre dois carros ali pra vocês verem também. Se tiver vaga. Ah, não tem não, só tem garagem. Mas vou dar uma parada aqui. Aqui do lado esquerdo aqui, a vaga tá grande, mas eu vou fazer pra vocês verem, ó. Parei do lado esquerdo. Vou vir de ré, ó. Jogar o volante para a esquerda, olhar o meio fio do lado esquerdo. Vem que vai pegar, viro todo pro outro lado. E pronto, tá estacionado. Desfaço a volta, neutro e puxa a trava. Galera, é só isso, valeu?